Olha, aquecimento, 3 exercícios, 20 segundos para cada um, 3 voltas no total. Primeiro começamos polo chinelo, segundo skipping, salto do joelho, terceiro agachamento, ok? 20 segundos cada um, sem pausas, 3 voltas. Thank you.
descanso. Thank you.
30 segundos de trabalho, 15 de descanso. Os mesmos 5 exercícios, ok? Começamos em 20 segundos. Just to throw it away. I bleed it out, digging deeper, just to throw it away.
Bora. Mais fácil, sempre aqui. Cada volta, um campo.
4 voltas, 30 10. Segunda pista. Thank you.
let's get down, let's get down to business. Give you one more night, got it. We've had a million nights just like this. So let's get down to business. Mama, please don't want to die. Próximo e último, vamos fazer um drop set de 9 minutos, ok? Repita para começar e para acabar, não há pausas. Olha, primeiro exercício, 10 repetições, começamos em 16, 14, 12, até os 2 do 20, e hoje 2 a cada volta. Olha, cai abaixo, perna. Mais fácil, faz o agachamento, pode fazer agachamento, faz os 16 na mesma. E o segundo, vamos fazer skipping, ok? Cada perna faz 50, dá 100 no total. Aqui é sempre este, ok? Fazem 16, fazem 50 cada perna. Fazem 12, 50 cada perna. O skipping não mexe. O que mexe é o squat com o curl. 16, 14, 12, até 2, tudo bem? 9 minutos, acabarem, volta ao início. Eu disse 16, 12, 15. Segundo pico. Thank you.
Malta, bom fim de semana.